Hoje nós iremos falar de um programa que revolucionou a imigração no Atlântico Canadense. Esse foi o programa que eu utilizei para chegar aqui no Canadá aos 44 anos e que possibilitou diversas outras pessoas também realizarem o sonho de vir morar aqui no Canadá. Então, bora lá, vem comigo, filhão. Fala, filhão, beleza? Seja bem-vindo ao Canadá Brasil, um canal criado para ensinar os caminhos que te trazem ao Canadá. No vídeo de hoje, nós vamos falar sobre o programa do Atlântico. É isso mesmo, filhão. O programa do Atlântico foi um programa que mudou a história da imigração aqui no Atlântico Canadense e serviu também de inspiração para vários outros programas regionais em diferentes partes do Canadá. E para falar tudo sobre esse programa, explicar para você exatamente como ele funciona, eu quero convidar a Renata, que é consultora de imigração regulamentada da Gol Norte. A Gol Norte é agente de imigração parceira aqui do Canadá Brasil. Então, seja muito bem-vinda, Renata. Olá, Cláudio. Muito, muito prazer estar aqui com você novamente. Já estava com saudade. E aí, tudo bem? Tudo ótimo, graças a Deus. Feliz também por você estar aqui com a gente, né? O pessoal que nos acompanha aí está ansioso também para ter uma perspectiva mais oficial, né? Exatamente assim, da pessoa que domina o assunto da imigração, né? E nada melhor do que o pessoal da Gol Norte, que está sempre com a gente aqui. E a gente vai falar para eles, então, como que funciona, né, o programa do Atlântico. Queria que começar aí com você aí, você dando uma clareada aí, basicamente aí, em forma geral, como que o programa funciona. Então, o AIP, o Atlantic Immigration Program, é um programa federal de imigração, que é parceria do governo com as províncias do Atlântico, as quatro províncias, New Brunswick, Nova Escócia, Prince Edward Island e Newfoundland. O objetivo é trazer mão de obra qualificada, não somente trazer, mas reter a mão de obra qualificada em áreas de demanda das províncias. Para quem não sabe, o Canadá é um país de uma extensão territorial gigante, mas a população é pouca, e principalmente no Atlântico eles têm a necessidade de mão de obra, de pessoas que fiquem na província, que queiram criar raízes na província, e por isso eles criaram esse programa para facilitar a contratação de profissionais que vão atender a área de demanda, tanto que estão fora do Canadá, como profissionais dentro do Canadá. Por exemplo, estudantes internacionais que iam estudar na província e de repente queriam aplicar para residência permanente, precisavam de um caminho. Esse programa do Atlântico veio para facilitar. Então, eles têm esse objetivo de trazer a mão de obra qualificada, tanto de fora quanto que está dentro, sendo treinada ali dentro, estudando ali. Eles têm o objetivo de reter essa mão de obra qualificada para que as províncias continuem crescendo. E eu fico muito feliz quando a gente vê pessoas como você, né, que entrou pelo programa do Atlântico e hoje muitos outros brasileiros. Você deve ter visto recentemente, né, que o governo aumentou a comprovação financeira dos estudantes internacionais, o que cria toda uma ansiedade. E é bom as pessoas que estão aí do outro lado saberem que existem opções. E uma dessas opções é conseguir uma oferta de trabalho em uma dessas províncias do Atlântico, que o processo é bem facilitado através do AIP. Exato. E você mencionou isso sobre a necessidade, né, da mão de obra aqui no Atlântico, porque realmente assim, nos últimos anos, o que aconteceu muito antes do programa do Atlântico é um êxodo maior, né, uma saída maior de pessoas do que de entrada, né? O Atlântico é a região do Canadá onde tem o maior número de pessoas com mais de 65 anos de idade, né? Então, é uma região que naturalmente já vai ter uma escassez de mão de obra mais rápida do que regiões, digamos, mais desenvolvidas, né? Como o Ontário, como o BC, né? E outras regiões que realmente, em termos normais, atraíam mais imigrantes. Então, a criação do programa foi, assim, uma mudança mesmo no marco, assim, da imigração aqui na região. A gente pode perceber pelo movimento, né? E os números de imigrantes que chegaram daí do início do programa até agora. Então, isso aí é bem claro. As pessoas que chegaram aqui, elas sentem muito essa diferença, sabe, E Renata? eu acho uma coisa que eu acho interessante falar para quem está do outro lado, que talvez a pessoa tenha a impressão, ah, tem esse programa, então é porque lá ninguém mora lá, é um lugar totalmente deserto e tal. Não é assim, gente.
O Atlântico é bem desenvolvido, tem toda a estrutura de outras províncias maiores, só que, de fato, como o Cláudio está falando, a população está envelhecendo, eles precisam de pessoas que queiram viver nas províncias, que queiram criar raízes nas províncias. Sim. Então, se torna uma porta de entrada fantástica. E eu vou dizer para vocês, assim, com toda sinceridade, eu fui para o Atlântico pela primeira vez esse ano, 2023, em julho, e eu fiquei encantada com as províncias do Atlântico, assim, encantada com a estrutura, com a receptividade, com as oportunidades de emprego. Então, assim, não é um lugar que fica remoto, lá onde o vento faz, né? Não, assim, tem muitas oportunidades de trabalho. Talvez não seja em outras áreas que outras províncias têm, mas tem Sim. diversas opções. Exato. A pessoa estudando, né, o mercado de trabalho da região, ela vai entender como que isso funciona. Igual você falou, às vezes ela vai ter mais áreas de TI em Vancouver, em Toronto, né? Mas aqui também tem as particularidades de acordo com o que movimenta a economia aqui na região. Isso que você falou aqui, as pessoas às vezes subestimam e acham que vai chegar aqui e vai encontrar tipo um deserto, né? Nós recebemos um casal essa semana e eles falaram exatamente isso. Peguei ele no aeroporto, a gente andando na cidade. Eu, nossa, mas tem muito carro aqui, né? Porque acharam que, sabe, ia ter meia dúzia de carro na estrada, né? E viram todos os centros de compras que tem lá em BC, que tem Ontário, vai ter o um centro de compra com Shopper, Dollarama, Marques, todas as lojas, né? Tudo que vai atender assim o seu dia a dia vai estar presente aqui. Então, isso aí é um ponto positivo que muitas pessoas elas desconhecem, né? Então, sobre o programa do Atlântico, tem essa peculiaridade aí, né, em relação ao mercado de trabalho. Eu queria que você falasse quais são, digamos assim, as formas, as categorias, como que as pessoas podem se candidatar através do programa do Atlântico, como que elas podem imigrar pelo programa do Atlântico. Gente, uma coisa muito importante vocês entenderem é que o programa do Atlântico, ele é baseado numa oferta de trabalho. Ou seja, não é simplesmente você se inscrever como você faz no Express Entry, você tem um sistema de pontos, você se inscreve e pode ser chamado. O programa do Atlântico, você precisa, para se qualificar, para ser elegível, você precisa ter uma oferta de trabalho. E esse empregador, ele não pode simplesmente querer contratar estrangeiros do nada. Ele passa por um processo de endosso da província, ele tem que ser designado, ele tem que fazer cursos, ou seja, não pode ser uma empresa que vai explorar imigrantes pagando salários baixos, nada disso. Eles têm que passar por treinamento, eles são selecionados, então tem uma lista de empresas que podem contratar. E aí, se você conseguir uma vaga de trabalho através de uma dessas listas, você tem critério de elegibilidade. Então, a gente tem que dividir em duas categorias: uma de estudantes internacionais, que são aquelas pessoas que foram estudar em uma das províncias do Atlântico em um curso de 2 anos. Então, nesse critério, você não precisa ter experiência de trabalho anterior, o que é excelente. Porque, Sim. por exemplo, para Express Entry, Canadian Experience Class, você tem que ter 1 ano de experiência profissional. Muitos programas provinciais, você tem que ter a pontuação de 1 ano de experiência para poder ser elegível. Então, nessa categoria do AIP, o fato de você ter estudado exime você da experiência de trabalho. Se você for em um profissional qualificado que não graduou na província do Atlântico, ou seja, você está no Brasil e conseguiu uma oferta de trabalho. Aí sim, você tem que ter pelo menos 1 ano de experiência de trabalho. E aí você tem que ver em que categoria você recebeu essa job offer, qual foi o tier. O que é o tier? É o NOC, a nomenclatura da posição de trabalho. Aqui no Canadá, toda posição de trabalho tem um número, tem um código. Então, se você é uma determinada posição no tier 0 ou tier 1, 2 e 3, você precisa de uma determinada pontuação em inglês, que seria o seu B5. Se for no tier 4, você vai precisar do seu B4, que é um nível de inglês muito baixo. Você não precisa se preocupar, tipo assim, se preocupar, claro, todos nós precisamos nos preocupar em falar inglês, mas o seu B4 é uma pontuação muito mais baixa. Então, isso facilita demais conseguir a residência permanente se você não fala aquele inglês fluente. Ou seja, para o Express Entry, você precisaria de um seu B7 para começar. Aqui no AIP, você não precisa. Então, Tier 4, só o seu B4.
Agora, nível de educacional. Se você vai trabalhar no tier 0, 1, 2 e 3, você só precisa. No 2, 3 e 4, você só precisa do high school. Se for 0 e 1, você vai precisar de um diploma ou certificado de uma escola canadense ou equiparado ao currículo do Brasil, que você faz o que a gente chama de Education Credential Assessment, para provar o seu nível educacional. Então, se você está no tier 0 e 1, o seu nível educacional tem que ser pelo menos um certificado, um diploma, o pós-high school. E se você for no tier 2, 3 e 4, você vai para um high school, que é o segundo grau. Então, isso facilita demais, demais da conta, porque você não precisa ter um bacharelado, você não precisa ter uma pós-graduação para ser selecionado. Eu acho que isso ajuda bastante, não é, Cláudia? Isso aí é uma das coisas assim, que eu acho mais interessante do programa, porque ele, digamos assim, ele acaba sendo um pouco mais democrático e ele permite que você seja, digamos assim, admitido baseado na sua profissão, na sua qualificação técnica, e o seu nível de inglês acaba sendo mais ou menos ali equivalente ao que você precisa para executar aquela função. Né? Então, às vezes, a gente tem vários exemplos aqui, né, de profissionais que começaram a estudar inglês aí com um ano, né, e nesse período de um ano atingiram o CLB4, CLB5, né, e já começaram a fazer as aplicações, conseguiram entrevista, passaram e já foram, digamos assim, aceitos para aplicar para o visto de trabalho e posteriormente para a residência permanente. Quando a pessoa vai exigir um cargo, vai executar uma tarefa de gerência ou alguma coisa que exija uma formação educacional maior, aí ela também vai ser exigida um nível de inglês um pouco mais elevado. Então, atende, digamos assim, atende todo mundo, sabe? Todo mundo vai ter a sua chance ali dentro do programa da E eu Atlântica. acho importante as pessoas saberem o seguinte, que eu costumo atender muita gente que está no Brasil e as pessoas falam, ah, mas é muito difícil ir para o Canadá. Ir para o Canadá só se tiver muito dinheiro. E esse é um dos programas que prova para as pessoas que não é necessário ter muito dinheiro para ir para o Canadá, porque inclusive a comprovação financeira desse programa é baixíssimo. Eu separei aqui uma tabela só para vocês terem ideia. Um casal precisa de uma comprovação mínima de 4.281 dólares. Poxa, se a pessoa se organizar financeiramente, Sim. não é algo impossível. A pessoa, uma família de três pessoas, 5.263. Então, assim, não é algo que está fora do alcance se você de fato quiser se organizar e se preparar, planejar com o tempo, você consegue esse recurso. O inglês ou o francês, gente, eu sei que para quem nunca estudou parece que é algo distante, mas se você tem dificuldade com o inglês, vai para o francês, estuda 6 meses intensivo, você já alcança o nível de inglês necessário. É claro que, como a gente falou, dependendo do tier da posição, pode ser um pouquinho mais, mas o CLB4 e o CLB5 ainda é um inglês baixo que dá para uma pessoa que nunca estudou se preparar com antecedência e alcançar esse nível. Exato. E uma outra coisa interessante aí que você mencionou é sobre os dois tipos que podem, digamos, participar, né? É o trabalhador qualificado, principalmente aquele que a província, a região do Atlântico está necessitando, né? Que são as províncias em mais demanda, e também o estudante internacional. O estudante internacional, como você falou, a gente vê muito aqui também, pessoas que estudam, por exemplo, em outras províncias, Post-Graduation Work Permit, né? Aí, nesse caso, elas entram no mercado de trabalho mais fácil aqui, porque já estão com visto de trabalho, e elas precisam de trabalhar. Se ela não tem essa experiência prévia, vamos supor, a pessoa entra num warehouse aqui. Ela trabalha um ano lá nesse warehouse, ela adquire a experiência dentro do Canadá e ela já pode aplicar, né? Ela já consegue, já está trabalhando, já tem um ano. A job offer é uma questão ali de procedimentos internos mesmo, porque a pessoa já está ali, e ela pessoa com um ano que já estiver trabalhando aqui, ela já aplica para o PR, né? Então, isso também é uma coisa interessante para o estudante internacional, igual você mencionou, principalmente agora, né, que os custos também de comprovação aumentaram para estudar, e provavelmente os valores de college, alguma coisa pode ser ajustado, a região do Atlântico em si, ela continua sendo atrativa, porque você vai precisar de menos recursos financeiros, tanto para estudar, no caso, e também
para você que vem com uma job offer de fora do Canadá comprovar os recursos financeiros para poder aplicar. Você falou em negócio de 4 mil dólares, 5 mil dólares. Eu costumo falar para o pessoal quando acompanha o seguinte: colocar 4 reais dá 20 mil reais. 20 mil reais, 90% das pessoas têm um carrinho lá no Brasil. Então, é menos do que o carrinho dela, né? Olhando assim, a grosso modo. Então, é muito, muito acessível, né? O Canadá, gente, o ministro da imigração anunciou os números, né? Só para vocês terem uma ideia de oportunidades. O Canadá pretende receber em 2024 465 mil novos imigrantes. E a partir de 2025, 500 mil novos imigrantes. Desses números, 465 mil, 8.500 devem vir através do AEP, que é o programa do Atlântico. Uhum. E a partir de 2025, 14.500 por ano foi o programa do Atlântico. Será que uma dessas vagas não pode ser sua? Com Exato. Planejamento? Claro que pode. É. Com certeza. Então, é aquilo que a gente sempre fala aqui, né? Quem está vindo e está em busca de uma oferta de trabalho, tem que se preparar, se qualificar no Brasil, né? Para poder, na hora que aparecer a oportunidade, conseguir fazer as aplicações de forma correta, entrar em contato com as empresas e... É lógico, né? Tentar uma vaga. E quem vem estudar, a mesma forma, fazer um planejamento direitinho aí e sabendo desses benefícios aí que chegando aqui, depois de formar, não precisa de comprovar a experiência profissional na área. E junto disso aí, o programa ele tem outros benefícios. Eu queria que você falasse para as pessoas também alguns pontos diferenciados, né, do programa do Atlântico, que eu particularmente, depois você pode até me corrigir, eu não vejo em muitos lugares, sabe? Em muitas outras regiões. Fala para nós aí os benefícios, assim, as coisas mais assim, bosta, isso aqui, o programa do Atlântico, vai atender um monte de pessoas, digamos assim. Gente, quando a gente fala, inclusive vocês que me seguem nas redes sociais devem ter me escutado falar assim: olha, gente, a oferta de trabalho não é para todo mundo, às vezes é difícil ser contratado estando fora. É porque aqui no Canadá as empresas precisam de um documento chamado LMIA, que é uma autorização do governo para contratar estrangeiros. A taxa desse LMIA custa $1,000, fora se a empresa contratar um advogado, um consultor de imigração, esse custo pode ser aumentado em 5, 6 mil dólares. Então, imagina só uma empresa contratar um estrangeiro gastando, sem nem conhecer o trabalho da pessoa ainda, gastando 5 mil, 6 mil dólares. As empresas, geralmente, elas não querem ter esse gasto. Então, por isso que dificulta a contratação de estrangeiros se a pessoa não está aqui no Canadá. Mas esse programa do Atlântico, ele tem esse diferencial que eu acho extremamente importante. Não precisa desse LMIA. Então, a empresa não precisa desembolsar 5, 6 mil dólares para te contratar. O que a empresa precisa é ser designada, é estar lá na lista de empresas autorizadas a contratar estrangeiros. Então, vocês podem fazer uma pesquisa. E, por exemplo, na província que o filhão vive, New Brunswick, procura lá a lista de empresas designadas, você vai ter lá a lista e você pode enviar o seu currículo para eles. Se eles gostarem do seu currículo, se você tiver a experiência necessária, você pode ser contratado. E isso já é um processo de residência permanente. Não é simplesmente um processo de autorização de trabalho, como seria no caso da LMIA, que uma pessoa que é contratada através de uma LMIA, ela vem para cá com autorização de trabalho e não significa que vai alcançar a residência permanente. Mas nesse programa do Atlântico, você já vem com um processo de residência permanente em andamento. Então, antes do processo ser finalizado, você já pode vir para o Canadá com uma autorização de trabalho, você pode começar a trabalhar aqui, mas você está no processo de residência permanente. Olha que bênção. Essa semana mesmo, eu atendi um cliente que estava aqui há 2 anos trabalhando com o LMIA, mas não tem pontos para residência permanente. Exato. E já aquele que vem pelo Atlântico já tem garantida tranquilidade de que vai ter a residência permanente aprovada. Então, isso é um dos pontos que eu acho assim, um grande diferencial. E um outro ponto bem interessante também, né? Que muitas pessoas hoje no Brasil, elas têm mais dificuldade para vir, porque demora um certo tempo para ter uma certa estabilidade, uma certa condição financeira mais adequada, né? Para fazer esse investimento, tanto para o college, quanto para mudar de profissão, ou imigrar no geral, né? E a gente vê que o programa do Atlântico também tem um ponto bem diferenciado, que é o lance da idade, né?
É, não tem o limite de idade. Ah, o nível de inglês é mais baixo, a comprovação financeira é mais baixa. Então, assim, são fatores que fazem toda a diferença, já que a gente está vendo uma competição muito grande nos programas provinciais, uma competição no Express Entry, que a nota está altíssima. Então, Exato. você vir com uma oferta de trabalho no programa do Atlântico já ligada à residência permanente. Gente, é uma tranquilidade muito grande. Não vai exigir de você aquele inglês fluente, aquele CLB 9 que geralmente as pessoas precisam alcançar para ter alguma chance no Express Entry. Então, você só precisa do CLB 5 ou CLB 4, dependendo do tier, né? Que é Sim. aquele código que eu falei das posições. Então, assim, isso facilita muito. E ele não tem pontuação também, né? Esse diferencial, né? Não tem pontuação. É claro que, de novo, né, você tem que atender esses critérios de elegibilidade mínima educacional, nível de inglês, a sua experiência, caso você não seja estudante internacional graduado no Atlântico, em um curso de 2 anos, você tem que ter uns critérios de elegibilidade, mas comparando com outros programas, é um programa super acessível. Inclusive, eu vou chamar a atenção de vocês aqui, tem muitas pessoas que vêm para Ontário ou para outras províncias fazer college, e quando chegam no PGWP, eles mudam para o Atlântico pela dificuldade que eles encontram nessas províncias. Ah, tá lá, mas precisa de pontuação, não consegui alcançar a pontuação. O que é que eu faço? Ah, eu vou para o Atlântico, porque no Atlântico eu sei que o processo vai ser simplificado se eu conseguir a oferta de trabalho. Então, assim, para vocês evitarem essa dor de cabeça, evitarem os gastos e ficar mudando de um lugar para o outro, de um plano para outro, faz uma pesquisa do mercado de trabalho das províncias do Atlântico, entende um pouco quais são as áreas que estão sendo mais contratadas aqui, porque dessa forma você, com foco, você pode economizar tempo e conseguir sua residência permanente mais rápido. Inclusive, filhão, eu queria até aproveitar e perguntar: quais são as áreas que você está vendo que estão sendo mais contratadas pelo programa do Atlântico aí em New Brunswick? Olha, aqui a gente sempre tem recebido pessoas, né, que vêm muito na área de logística, no geral, né, área logística e transporte. Então, por exemplo, é motorista de carreta, né, shipper e receiver, né, as pessoas que recebem a carga ali, fazem o despacho ali. É, pessoal que trabalha no setor de distribuição mesmo, lá dentro de material handling, por exemplo, né, E também. customer service também, né? Customer service, né, muitas lojas de... Digamos assim, tipo Leroy Merlin aí no Brasil, né? A loja Telha Norte. Então, as pessoas que estão ali prestando aquele serviço de atendimento, direcionando a pessoa, levando para um produto, mostrando um produto ou outro, elas também têm tido muita oportunidade aqui. É, a área de construção, né? Relacionada à área de carpintaria, área de marcenaria, se você coloca azulejo. Se você tem experiência, até como eletricista também, já eram pessoas que conseguiram algumas vagas na área de TI, né? Hoje o TI a gente sente também, no geral, assim, um pouco mais competitivo, né? Exigindo uma certa, muita experiência, mas também tem algumas pessoas que chegam com TI aqui. Operador de CNC, no geral, essas habilidades manuais, né? Que o Canadá hoje precisa muito, né? Que são as áreas de trades, essas áreas aí, no geral, elas têm tido muita oportunidade aqui no Atlântico. Então, a área de trade, no geral, é muito boa aqui no Atlântico, tá? E uma coisa que eu acho interessante, vocês que estão aí do outro lado, estudando para vir para o Canadá, para emigrar, vocês saberem que, além do programa do Atlântico, que é um programa federal, como eu mencionei, quando você escolhe uma determinada província no Atlântico, você também tem acesso aos programas provinciais daquela província. Então, é Exato. como se você tivesse tendo duas opções e uma. Então, Sim. morando, por exemplo, em New Brunswick, morando em Nova Escócia, em Prince Edward Island, você tem o direito, né, o acesso aos programas de imigração daquela província e você tem acesso ao programa de imigração do Atlântico. Então, você tem como receber a residência permanente de diversas formas. Exato, Rê. A gente fica realmente muito feliz porque o programa ele foi um sucesso mesmo e ele foi até divulgado mesmo pelo próprio ministro de Imigração. Posteriormente, a província de Saskatchewan, né, fez alguma coisa bem parecida ali nos moldes ali do Atlântico, né, e foram divididos aí, e tem planos de fazer projetos regionais seguindo mais ou menos esses mesmos critérios, sabe, do programa do Mas Atlântico. por Então, que eu fico me perguntando por que que os brasileiros ainda têm um preconceito com o Atlântico, né? Eles ainda continuam buscando Ontário como a província principal, e sendo que a competição lá é enorme,
e deixam as províncias do Atlântico meio que de escanteio. Se eles soubessem, né, a beleza que é do lugar e as oportunidades que tem, incrível. É, mas a gente vai estar mostrando para o pessoal aí, juntamente com o pessoal da Gol Norte, né? Essas oportunidades. É por isso mesmo que nós estamos aqui fazendo esse vídeo aqui. Agora o pessoal já sabe que o programa do Atlântico, ele é muito atrativo. Ele pode, sim, ajudar pessoas a vir para cá com a Job Offer e ajudar também as pessoas que têm o plano, né, e o projeto de vir estudando no Canadá. Com um pouquinho de pesquisa, eu tenho certeza aí que daqui uns dias, muito mais gente vai estar chegando aqui depois que assistir esse vídeo nosso aqui. Eu queria ver com você também agora, para você falar para o pessoal, como que a Gol Norte, né, pode ajudar as pessoas que estão assistindo esse vídeo, como pode orientar a facilitar esse caminho, dar mais clareza, né, para elas tomarem a decisão correta. Bom, gente, nós ajudamos com todos os processos de visto e aplicações de residência permanente. A gente não faz a parte de recrutamento. Então, assim, se vocês querem buscar oferta de trabalho, o melhor caminho é preparar o seu currículo de acordo com o formato canadense. Isso, tanto eu quanto o Filhão, a gente pode indicar pessoas que fazem esse serviço de preparação de currículo. Depois que você tiver com seu currículo preparado, busca a lista de empresas que estão contratando pelo programa do Atlântico, envia seu currículo diretamente para essas empresas. E daí você vai começar a preparar o seu Settlement Plan, que seria como é que eu falo isso em português? O Settlement Plan. É tipo o seu assentamento, né? Um plano de assentamento, um plano de mudança. É o plano de mudança. Seu plano de mudança para o Canadá, você vai ter que elaborar um plano de mudança. E aí, quando você estiver pronto para fazer a aplicação da autorização de trabalho, a gente pode te ajudar a aplicação da residência permanente, preenchimento dos formulários, revisão dos documentos, toda essa parte burocrática e meio chata para algumas pessoas, a gente pode te orientar com isso. Mas o mais importante para esse programa do Atlântico, o primeiro passo é conseguir a oferta de trabalho. Então, vocês podem até pedir referência para o filhão de empresa de recrutamento que pode te ajudar com isso. Ele pode te indicar em New Brunswick empresas que estão contratando, que isso vai facilitar com que você consiga enviar seu currículo para as empresas corretas. E aí, com as Exato. empresas certas, você conseguir a job offer e dar processamento, né? Dar o caminho para sua aplicação de autorização de trabalho e residência permanente. É uma coisa, filhão, que eu acho que a gente tem sempre que bater na tecla aqui. Gente, eu sei que vir para o Canadá é o sonho de muita gente, mas a gente não pode deixar esse sonho passar por cima da razão. Então, se vocês encontrarem pessoas que estão cobrando para conseguir essa job offer, sai fora, não confia, tá? Isso é muito fácil você entrar atrás do seu sonho, você entrar num golpe, você Exato. dar recurso, seu dinheiro tão suado para pessoas que não vão te ajudar da maneira como elas estão falando, porque é ilegal cobrar para conseguir oferta de trabalho no Canadá. Isso é ilegal. Nenhuma empresa pode te cobrar para que você venha trabalhando. Então, toma bastante cuidado, tá? Não confie em qualquer anúncio, qualquer propaganda. Hoje, com tantas informações, vocês têm aqui o Canadá Brasil com tantas informações preciosas. Manda uma mensagem para eles, manda uma mensagem para mim. Renata, isso aqui é verídico, não é? Como é que é? Entendeu? Para que vocês se protejam. Porque o Canadá está de portas abertas para a imigração, precisa de profissionais qualificados, mas não é um país que está desesperado dando oferta para o mundo inteiro. Não, com Existem certeza. processos de seleção, existem formas de fazer isso legalmente. Então, vocês têm que ter cuidado, porque eu já tive pessoas que me entraram em contato detalhando como que gastaram dinheiro, quando que pagaram para oferta de trabalho que nunca aconteceram. Fernando, eu quero agradecer. E só para concluir aqui, a Gol Norte também, ela pode dar uma orientação, né? Orientação, análise de perfil. Como que funciona isso aí para pessoa que não sabe qual caminho seguir? Porque nós estamos falando do caminho do Atlântico aqui, mas às vezes a pessoa, meu Deus, para onde que eu vou? Como que eu vou? Vou estudando, eu vou com job offer. Eu tenho chance, eu não tenho. Como vocês conseguem também ajudar eles aí? Então, gente, a gente tem um serviço chamado de análise de perfil. Análise de perfil, ela se baseia em vocês preencherem um formulário com as informações de vocês, nível educacional, um nível aproximado de inglês, experiência profissional. E aí vocês mandam essas informações, eu vou sentar, analisar e ver quais são as possibilidades, quais são as opções.
tem para pessoas que trabalham em determinadas áreas que eu já falo logo, olha, você tem chance de conseguir uma oferta de trabalho nessa região por causa disso, disso, disso. Ou não, isso aqui para você na sua área é mais difícil, é mais complicado, talvez você precise realmente vir de um tempo de estudo, ou não, você só precisa aprimorar um pouco mais o francês, que isso vai facilitar com que você consiga oferta de trabalho em tal lugar. Então, assim, a análise de perfil é um estudo do seu perfil e a gente senta num tempo que eu vou responder as suas perguntas e traçar um caminho para que você chegue no Canadá de forma segura. Existe também uma análise de visto. Por exemplo, ah, eu quero aplicar para um visto de visitante primeiro para conhecer, fazer uma viagem exploratória. Então, a gente vai analisar a sua condição financeira, seus vínculos de trabalho, seus vínculos no Brasil, ver se você tem a chance, de fato, de ter um visto de visitante aprovado ou não. Porque nem todo mundo tem o perfil, às vezes nós brasileiros queremos resolver tudo assim para a última hora, sabe? Você não se preparou, não está com o dinheiro separado ainda e já quer vir para cá. Não, tem que ter um tempo de preparo, de planejamento, para que você possa aplicar o seu visto e ter esse visto aprovado. O índice de aprovação da GoNorth é muito alto, principalmente porque a gente faz esse filtro. De falar com sinceridade se você pode já fazer dar esse passo da aplicação ou se é melhor fazer um planejamento primeiro para depois aplicar. Top demais, Renata. E para entrar em contato com o pessoal da GoNorth, é só enviar um e-mail, né? canadabrasil@golnorthsa.com. Vai ter uma consultora regulamentada lá para atender você e você tirar todas essas dúvidas aí. Eu costumo falar o seguinte, né? A consultoria, a análise de perfil, ela te poupa tempo e dinheiro, porque às vezes a pessoa fica quebrando cabeça para lá e para cá e fica ali passando o tempo e não sabe realmente o que ela precisa fazer para dar o start definitivo, sabe? No projeto Canadá dela. Então, é investir nessa análise de perfil para ganhar tempo na frente e ter clareza de qual caminho seguir. Mas você sabe, filhão, que tem uma coisa que eu queria chamar até a atenção de vocês, assim, às vezes a gente orienta, mas a pessoa está com tanto anseio de fazer as coisas acontecerem e vai e faz do jeito que quer. Você fala, não, não é assim, vamos esperar um pouco e tal. Agora, com esse anúncio do governo de aumento da comprovação financeira, tem muita gente correndo para fazer a aplicação do visto de estudo até 31 de dezembro, já que janeiro vai começar a valer a nova tabela, só que as pessoas não estão com a comprovação financeira pronta. E aí você explica, olha, está arriscado, a chance negativa é... Não, mas eu quero assim mesmo, mas eu quero assim mesmo. Tipo assim, coloca na cabeça, sabe? E não recebe... É o desespero. E eu vou dizer uma coisa para vocês, gente. Tudo na vida tem um tempo de você plantar e tem um tempo de você colher. Eu comecei a mexer no meu plano Canadá em 2006. Eu pisei no Canadá em 2011. Então, foi um tempo... Eu queria em 2006? Queria. Mas eu não tinha o preparo, não tinha o nível de inglês necessário. Tive que fazer aula particular, repetir provas, correr atrás. Demorou até 2011 para pisar no Canadá. Então, assim, às vezes dá aquela angústia no coração de ver as pessoas no desespero, querendo fazer de qualquer jeito para chegar até aqui. Exato. É o planejamento, né? Planejamento, estruturar, porque aí as coisas tendem a acontecer de maneira mais assertiva, digamos assim. Né? O seu plano demorou quanto tempo? O meu foi de 2006 a 2011. Eu comecei a pesquisar o Canadá em 2013, e cheguei em 2019. Aí. Tá? Então, assim, também não foi da noite para o dia, né? As pessoas veem quando você chega, o fulano estava aqui no Brasil ontem, já chegou lá no Canadá hoje, e não foi assim, né? Então, requer um preparo, independente de qual seja o caminho, pelo college, pela job offer, você tem que se estruturar ali, tem esse tempo de preparação para você realmente estar apto, né? Para participar dos programas e conseguir a sua oportunidade também. Rê, muito obrigado, tá? Quero te agradecer aqui mais uma vez. Obrigada, foi ótimo. É sempre bom estar aqui no Canadá Brasil com você, participando, ajudando as pessoas que um dia, né, vão chegar até aqui da mesma forma que a gente chegou também. Então, fazer parte desse sonho das pessoas é maravilhoso. Maravilha. Obrigado. Muito obrigado mesmo. Deus abençoe você, tá? Tchau, gente. A gente se vê em breve. Tá, mais. Até mais. É isso, filhão, é isso, filhona. Agora você já sabe tudo sobre o programa do Atlântico, ou pela job offer, ou pelo estudo, né? Mais uma vez,
A Gol Norte é a agência de imigração parceira do Canadá Brasil. Eles têm uma equipe altamente qualificada para instruir você aí. Então, se você quer fazer a sua análise de perfil, ganhar tempo, entre em contato com eles através do e-mail que está aparecendo aqui abaixo, beleza? Então é isso aí. Siga firme, não desista, porque eu não vou parar enquanto você não chegar aqui no Canadá. Deus abençoe vocês, como sempre. Um abraço!